Bom dia, pessoal. Estou gravando mais um vídeo para o canal. Espero que vocês passem a gostar desse novo vídeo, né, pessoal? Hoje, exatamente, eu estou aqui na cidade de São Joaquim do Monte. Aliás, perdão, de Barra de Guabiraba. São Joaquim do Monte foi... São Joaquim foi quinta-feira, né? Eu confundi, desculpa aí. Hoje eu me encontro aqui na cidade de Barra de Guabiraba, entendeu? É, localizado aqui no estado de Pernambuco, né, pessoal? E aí hoje, pessoal, eu quero sair mostrando para vocês a feira aqui, né? É, feirazinha boa, pessoal. É, pessoal empacado, né? Pessoas legais e tal. Entendeu? E YouTube é? O nome do meu canal é Neco Bala. Neco Bala. É. Esse vídeo eu vou postar ele amanhã, viu? Se Deus quiser. Valeu, obrigado aí. Então, pessoal, eu vou dar um giro na câmera aqui pra sair mostrando pra vocês, tá ok? Vocês. Verem como é que é essa feira aqui de Barra de Guabiraba. Tá bom, pessoal? Aqui, pessoal. É, estou me aproximando aqui da banca de roupa do cidadão aqui. Começar mostrando para vocês. Vai me dizendo, amigo velho, João. Tá de quanto essas... 15. A minha mulher encomendou um monte dessas aqui, eu vou ter que comprar um monte pra ela, né? Mas deve comprar umas 20. Só 20? É. Eu compro mais, compro mais de 20. Aí tá de quanto aqui que tu falou? 15. 15. É. Aqui é o mesmo preço, né? 15, né? 15 também. Isso é 15, aquela lá também é 15. Tem até roupa íntima para vender aqui também, viu? Ah, tem, aí. Roupa íntima. Uma grande quantidade aqui, ali. Roupa íntima aqui, vendo aqui. Cadê, João? Onde é que tá aqui? Mostra aí. Assim é uma mulher ver, João. A mulher nada a ver. Não é uma mulher não, né? Fica tudo a mostrar. Vamos comprar, João. Mulher nada a ver, é. Exatamente. Uma peça só, João. Uma peça. Abra aí, mostra a mulher aí. Aqui, meu amigo. Aqui, aí. Roupa íntima de primeira qualidade. Aí, de primeira qualidade ainda. Aí, pessoal. R$6. R$6. Barato. Sem a roupa. Barato, coisa boa, pessoal. Aí, olha aí, mulherada. Se comprar em grande quantidade, ele faz 5,50. Ainda tem um chorinho ainda, né? Pouco que mais tem. É onde é que bala? Eu faço cara uma roupa aí. É. Oxe. Eu estou fazendo lá no trabalho, você está lá. Eu estou no YouTube. Eu já vi. Eu já vi. Como é o nome do seu canal? Meu nome? É. O nome irmão Daniel. O nome do canal é? Não? Nem tem canal não. Não tem não, eu sou corretor de automóveis, né? Eu vejo carro bom, eu faço vídeo, moto também, faço vídeo. Entendi. Eu vendo tudo. O cara procurando, eu tenho para vender. Caminhão, caminhoneta, tudo. Entendendo. Tudo que procurar, eu tenho para vender. Agora é uma loja virtual. É uma loja que o cara vê a foto. E eu levo o cliente para cima. Para olhar. Se se agradar, a casa. Assina o papel na hora, já vem casado. Já vem casado, corretamente. Valeu, obrigado aí vocês aí. Valeu, obrigado. Bom dia, rapaz. Vou dar um rolê. Dar um rolê aqui, pessoal. Saí mostrando mais algumas coisas aqui na feira aqui na frente. Aqui exatamente aqui já terminou, né? Aqui o cidadão aqui já está terminando, né? Está desarmando tá aqui, né? Ele tá. Bom dia, pessoal. Um bom dia. Sem mostrar pra você aqui, pessoal. Coisa boa, isso tem coisa boa. Sabe? Eu estou me aproximando da feira, né? Não. A feira fica aqui na frente, pessoal. Mais banca de roupa aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, ó, pessoal. Mais banca de roupa aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. É. Vou sair mostrando para vocês. Aqui estão vendendo mangas. Aqui. Bom dia, pessoal. Tá de quanto essas mangas de vocês aqui? Tá de R$2. Dois? Dois, é. Cada pacote desse? É. R$2. Tá boa e barata a manga ainda.
Aqui, pessoal, aqui, ó. R$2,00. Barato, pessoal. Coisa boa ainda, viu? Coisa boa aqui, pessoal. Aí, ó. Ó. Coisa boa. Baratinho. R$2,00, pessoal. É barato, não é? Olha aí, ó. Aproximar a câmera pra que vocês vejam. Aí, ó. Valeu, amigo velho. Obrigado aí, viu? Tenha boas vendas. Obrigado. A bandeira de ovos aqui, pessoal. Tá de quanto a bandeira de ovos? É a partir de R$10, viu? R$10. Coisa boa aqui. O André do Ovo. O conhecido André do Ovo. Do ovo e do queijo aí, né? Valeu, obrigado aí, pessoal. Obrigado aí. Tenha boas vendas. Obrigado. Ovo de codorna aqui, ó. É, isso é Anima Véi. Isso aqui é, como é que é o nome dele? Anima Véi. Aqui, ó, que o cidadão falou. Anima Véi, é isso aqui, é. Pessoal. Ovo de codorna. Isso é bom. Isso é bom, isso é bom. O velho fica animado, né? É verdade. Teu queijo tá de quanto? 22. 22? É. Essas matafomas estão de quanto? Branca de neve, R$6. 6? 6. Branca de neve. Aí, pessoal, R$6, ó. Coisa extra, coisa extra. E tua manteiga de garrafa tá de quanto? 25. 25. Tudo coisa barata e coisa boa, pessoal. Agora só encontra aqui na feira de Barra de Guabirala, viu? Essas coisas boas. E mais, vamos dizer, especificamente aqui na barraca do, né, Zé do Ovo, é? André. André do Ovo. Tá aí a figura aí, pessoal. Aí a figura aí. Beleza, beleza. Vem-se embora. Tá ali o parceiro, né? O filho, né? É filho, né? É, meu menino mais novo. É o mais novo, o caçulinha. É menino de papai. Valeu, pessoal. Obrigado aí. Tenha boas vendas. Aqui, pessoal, a banca de charque, né? Como é que tem essa charque? Tá aqui, vocês que estão vendo aqui, ó. Charque de primeira qualidade, pessoal. Aqui. De primeira qualidade, ó. Tá? Primeiro. Coisa boa, pessoal. Isso aí. É a charque do menino. É a qualidade. Tá de quanto tua charque? 40. Quanto? R$40. Coxa mole, capa de filé, peito. R$40, olha pra aí, ó. Aí você falou, eu não escutei bem. Tá de quanto mesmo? R$40. R$40 o filho da charque, rapaz. Coisa boa, coisa boa aqui, viu? Obrigado aí, viu? Tenha boas vendas. Eu quero voltar sem a mercadoria. Desse é R$1, senhor. Desse é R$2, vai 3%. Aqui tá o abacaxi, pessoal. Você tá vendo a música que tá comprando aqui, ó? Coisa boa, pessoal. Coisa boa aqui, ó. Ó. Primeiro aqui. Tá de quanto o abacaxi? R$1 aí, viu? R$1. Levando 6 é 5. R$1 aqui. Esse aqui é 2, faz 3%, senhor. Aí, pessoal, R$1. Barato, barato, barato. Barato mesmo. Obrigado aí, amigo velho. Essa feira aqui, pessoal, é uma feira boa, boa de comprar as coisas, que é tudo coisa baratinha. Muita manga já tá aparecendo aqui, ó. Manga boa, baratinha aqui, ó. Como vocês estão vendo aqui, ó, pessoal. Manga nova no leite ainda. Coisa boa, tudo primeira qualidade ainda.
Manga no leite. Manga no leite. Aí, como vocês estão vendo aí, ó. Belezura aí, pessoal. Belezinha que é por aqui. Tá aqui. Tá aqui a banca de queijo, de queijo que está não aqui. Quer queijo mais mesmo? Quer dizer mais salgadinho? Tem uma peça de queijo? Tá de quanto tem o queijo aqui? Tem o queijo, tá de quanto? Tá de 23, meu amigo. 23? 23 reais, tá? A qualidade do queijo, pessoal. A qualidade. É a qualidade. 21. 20 mais de qualidade do quê? Primeira, tá? Valeu, aí, obrigado aí. Top de linha ainda. Bora queijo de qual, mas tem igual o queijo. Tá de quanto teu queijo, tu falou? 23. 23. O queijo bom, pessoal. Bom, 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 bom. O de manteiga tá quanto? 35. Na promoção, viu? 35 aqui, ó. Que bom, meu irmão. Que a gente conseguiu salgadinho. Bom. Daqui pra passar. Primeira mesmo, viu? Precinho é bem pra gente, viu? Daquele precinho que o freguês gosta. É um só que é mais. Valeu, amigo, velho. Obrigado aí, viu? Obrigado mesmo. 25, tá bom? Obrigado aí. 25. Tá bom? Você comprou do filho? Passa bem mesmo. Mais uma volta aqui, precisa mostrar pra vocês, pessoal. Belezinha que tem aqui, pessoal. Belezinha que tem aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Banco de legumes aqui, ó. Vejam só aqui. Beijinho aqui. Ó, vejam só. Vejam só esse pimentão aqui, pessoal. Olha a qualidade desse pimentão. Coisa barata. Tudo coisa da carne. Ó, esse pimentão que eu tô dando conta. Tá 3x2. 3 e 2. E o teu pepino, tá de quanto? R$ 2. Paga aí, amigo. Pepino tá R$ 1, né? R$ 2. Tá quanto o pepino? R$ 2. 2. Mas é tudo coisa boa, pessoal. Aí, ó. Coisa extra. Coisa boa. Valeu, obrigado aí, Vício. Coisa boa. Aí, bora, chega! Chupa! Mercadoria aqui, mercadoria boa, pessoal. Aí, ó. Mercadoria de primeira qualidade. Primeira qualidade, pessoal. Boa. Estamos aí novamente, né? Está no São Joaquim, quinta-feira, hoje estamos aqui. Hoje estamos aqui, né? Passado de Barra de Guabiraba. E aí? Temos todos os bolos aí, macaxeira, trigo, mandioca. É o Barra Branca, bolo de ameixa, bolo de noiva, formigueiro. Deixa eu mostrar aqui, xadrez, pessoal. Olha aqui, pessoal. Olha aí. É a qualidade, pessoal. Fabricado diretamente lá na fábrica de Leca, do Estreito. É a qualidade. Qual fazenda de bolo aqui na região? Esse aqui tá de quanto? Esse aí é só de 15, esse maior. E aí o quilo é 15? Essas fatias aqui. Aí o quilo é 15, quem é 15? Uma fatia dessa assim. Quilo é 15, é. Agora então, é coisa primeira, pessoal. Bolo de noiva. O glacê, isso é R$ 8. Faz. R$ 8.
Leca bolos, leca bolos. De parabéns por ter os bolos aqui. Valeu aí, obrigado aí. Obrigado, senhor. Diretamente do Estreito do Norte. Do Estreito do Norte, é. Coisa boa, coisa boa. Manga aqui é assim, pessoal. Ó, ó. Manga aqui é assim, ó, pessoal. Ó, ó. Manga aqui é assim, ó. Ó, pessoal. Manga aqui é assim, ó. A mãe dela deu coentro. Deu coentro, pessoal. Coentro de primeira qualidade aqui. Ó. Coisa boa, fresquinha, tudo nos trinco, pessoal. Aí, ó. Teu coentro tá de quanto, menino? Tá de dois. Obrigada, viu? R$2 é o coentro? Aí, R$2, pessoal. Um monte de coentro. Deixa pra ir. Aí, R$2. Bom demais. Bom e barato, hein? Bom e barato. Barato, barato. Coisas boas, ó, essa coisa. Coisas boas. Tem nada caro aqui, não, pessoal. E assim, ó. Coisas boas e baratas aí. Bota aí, pra bom dia. Eu tenho que comprar. Mas comprando é mais gostoso do que eu pedi. Tá de quanto? Ô, menina, tá de quanto? Eu pepino tá de quanto? 3x2. 3x2, pessoal. Ó. E essa. E essa. Essa. Essa pimenta. Tá de quanto? Aí, minha amiga, R$2. R$2, né? Barato, pessoal. Barato, barato. Barato, barato, barato. Nada caro aqui, não. Não tem nada caro. Barato. Coisa boa. Né? Coisa boa, né? Nada caro aqui. Aqui é a feira de Barra de Guabiraba. Vou mostrar pra vocês. Aqui é o movimento. Aqui. Barra de Guabiraba, pessoal. Manga aqui, pessoal, é assim, ó. Vejam só. Manga aqui assim, ó, pessoal, ó, ó. É de monte assim, ó, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Ó. É de monte assim, ó. Tá aí. De mercadoria boa, tá? Mercadoria boa e barata. Não é caro, não. Aí, coisa de primeira, de mercadoria boa, de primeira qualidade. Mas eu vou te falar uma coisa, né? Dá gosto você andar numa feira dessa e... Claro, nem sair comprando, né? Porque é tudo coisa baratinha, tudo, mercadoria tudo barato, mercadoria boa, não tem mercadoria ruim não, mercadoria boa, entendeu? Não é dizer assim que tem mercadoria ruim não, mercadoria tudo boa e barata. Feira aqui é boa, boa mesmo. Então é assim, recheado assim, recheado assim, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Dá um giro aqui pra vocês verem. Olha aí, ó. Mandioca, agora é quando eu não vou dar um peito. Assim. Assim. Não sei como é que é. Ó. É a manga.
tem com força, pessoal. É assim, ó. Aí, ó. Aqui, ó. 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 É assim, ó. De moto. E tudo coisa boa. Coisa boa. Tem nada caro aqui não, pessoal, essa feira não. Você encher as sacolas, as bolsas, sacolas, uma mixaria, qualquer trocado. Não é dizer assim, tem mercadoria pra lá. Aí, ó. Assim, a mercadoria é assim, ó. Tudo assim, de primeira qualidade. Essa manga rosa tá de quanto, amigo velho? Tá 4%. Tá de quanto? 4%. 4%. Quatro manga rosa por R$5, barato. Olha aí a qualidade das mangas, olha aí, ó. Olha, pessoal. Qualidade das mangas aqui. Quatro mangas dessa por R$5, é barato. E teu melão, tá de quanto? Melão tá 8, a unidade. Melão tá de quanto? De 8? De 8. R$8 a unidade, pessoal, olha aí, ó. Coisa linda aqui, ó. E a tua uva tá de quanto? A uva tá R$3. R$3 a uva. Uva boa, pessoal. Ai, boa, limpa, boa. E tua maçã tá de quanto? Maçã é 6 por 5. 6 por 5 a maçã, ó. E a manga espada? Manga espada é 6 por 5. 6 por 5 também? É. Espada boa, pessoal. Manga espada boa, boa. Olha aí, pessoal. Olha a qualidade, olha a qualidade. Olha a qualidade da manga espada. Ah, é, pra vocês verem. A qualidade. Do leite ainda, né? Do leite. Do leite, rapaz, ué. Olha pra aí, chega o leite, revendo nela, saindo dela. Rapaz. Valeu. Obrigado aí, viu? Obrigado mesmo. Tenha boas vendas. Segue uma foto aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Mostrando pra vocês. Vamos vir pra cá agora. Dá uma subidazinha aqui agora. Isso aí, mostrando pra vocês, pessoal. Por aqui é uma feira boa, pessoal. Feira boa, feira boa. Boa mesmo. Tá vendo? Não pode dar beleza, viu? Essa feira aqui, é como eu já falei pra vocês, ela é recheada em tudo, essa feira. Agora, tudo quanto é bom tem nessa feira aqui, pessoal. Ó. E assim, ó. Esse jeito que você tá aqui. De tudo tem. De tudo tem. É coisa, tudo coisa boa. Não é nada ruim aqui, não. Feira aqui é recheada. É cheio de tudo aqui, tudo quanto é bom. Primeira vez, pessoal, eu estou gravando aqui a feira de Barra do Guabiraba. Primeira vez. Mas, assim, a feira boa. Alho bom e barato. Promoção. Olha aí, pessoal. E aí, meu pai? E assim, ó, ó, como vocês estão olhando aqui, ó, ó. Obrigado, segundo. Bom dia, irmão.
grande quanto tá? Tá de quanto, Ciara? R$5,00, irmão. R$5,00? R$5,00. E ali o menor de 2, 3 por 5. Ah, contando o óleo, qualquer mercadoria é 2, meu pai. Tem o tempero na Maria Braga, Edu Guedes, pega marido, pega esposa. Aqui dia não é, só tempera o peixe com a galinha se não quiser, viu? Vai pegar a mulher. Mas nós vende barato, quem vende barato é o menino do óleo. Ei! Bom dia, irmão. Salada na vitamina. Deus abençoe, meu amigo. Deus abençoe. Muito obrigado e tenha boas vendas. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra vocês. Manga aqui, pessoal. É de monte. De monte. É. Terra da manga. Vem com força, viu, pessoal? Vem com força. Desse jeito. Desse jeito aqui. Desse jeito, pessoal. Ó. Olha aí. Desse jeito. Siga assim, ó. Aí, pessoal. Aí tem como seca, né? É. Dá 21. Mas tem com força, com força, com força, pessoal. Feira aqui é muito boa, pessoal. Feira aqui é boa, feira boa, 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 boa mesmo. É tipo... É tipo mil deuses, né, pessoal? É assim, é assim. Mil deuses, né? Como é conhecido aqui na... no Nordeste, né? E aí, olha lá. Você tem o mesmo que você dá. Cadê o Valegão? É teu irmão do Valegão. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Papai, com a mão, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui agora, pessoal. Uma mercadoria que tem aqui, pessoal. Uma mercadoria que tem aqui, pessoal. Olha pra aí, pessoal. Automático, pessoal. É a qualidade, pessoal. A minha cai fino, é a qualidade. Vejam só. Rapaz, eu vou falar uma coisa. Olha, pra cima. Mais vizinho. Peraí. Mercadoria de qualidade. Olha aí, ó. Pode fazer chegar mesmo aí, né? Mercadoria de qualidade. E o preço bom também. É sua mercadoria aqui? É. Qual o nome do cidadão? Falou? José. É o José. É o José da banca. É. Aí, ó. Tomate, R$2. R$2 de tomate. Mesmo que acharam. Mesmo que acharam. Mas pra aí. Tomate desse 2 pontos aqui. Eu vou te falar uma coisa aqui. Mesmo que acharam. Barato demais. Mamão, 2. Mamão,
mandou melandonha. Manga 4x2. Rapaz. Coisa baratinha, boa, mercadoria boa. Você não vê uma mercadoria fraca, não. Você não vê uma mercadoria fraca, não. Valeu aí, amigo. Obrigado aí. Tenha boas vendas, viu? Coisa de primeira qualidade. De primeira. Assim, aqui. Mercadoria tudo assim, ó. Peraí. Mercadoria de qualidade. Olha aí que mercadoria. Vejam só. Mercadoria boa e baratinho. Baratinho feito bolo, rapaz. Aí, ó. Olha a qualidade do pimentão. Olha a qualidade do pimentão aqui. Olha pra aí, pessoal. A qualidade desse pimentão. Rapaz. Vou te falar uma coisa, hein? Roupa galinha, roupa piru, roupa. Coisa extra, coisa extra. Eu perdi uma saída assim. Não tem nem como eu perguntar. Mas é praticamente um preço, um valor só, né? De banca para banca, quer dizer, né? Muda muito, muito pouco. A diferença é que, vamos dizer assim, né? De banca para banca. A diferença é que, pouco, pouco mesmo. Aqui eu tô terminando, bandeira aqui. Bom dia, senhor. Você vai pro juiz, vai pra delegacia, olha. Tá fumando você. Bom dia. Bom dia. Eu tô fugindo da polícia, esse cara. Armado, ó, pra me dizer. Ô, meu filho, eu não tenho um centavo aqui. Já vou pegar com o meu primo pra botar uma gasolina pra poder viajar daqui a pouco. Se eu tivesse te dado, não tenho não, viu, filho? Toma a caixinha de quanto? Uma caixinha é 3. Quanto de cascata? R$3, pessoal. Aí, ó. Coisa boa, pessoal. Mercadoria boa. R$3 o quilo. E graças a Deus, já tá perdendo. Não é nem pra... É nada. Já tá terminando de vender a macaxeira e a batata, né? Já tô terminando já. Graças a Deus, né? Terminando de vender. Feira hoje foi boa, né? Foi, eu comecei outro de tarde, né? Essa eu tô terminando. Ah, foi aqui mesmo. Eu comprei o gelimão, agora eu vou comprar a batata. Tá certo. E o povo que eu comprei também. É, eu comecei a cacete aqui de tarde, aí termino muito. Valeu, amigo. Muito obrigado aí, viu? Obrigado mesmo. É, pessoal, a feira está terminando. Cidadão aqui me dá. Cidadão aqui está terminando também a mercadoria dele. É tudo mercadoria boa. Mercadoria boa, boa, boa. A feira já acabou. A feira tá acabando, né? Exatamente. Manda boa aqui, pessoal, pra ir. Boa, boa, boa.
qualidade ainda. Primeira pessoa, pra ir. Vamos lá. Pai de Pedro, eita! Pessoal, como é que é a mercadoria aqui? Mercadoria boa. Beleza, tudo bom, meu filho? Tranquilo. É assim, pessoal, a feira já está chegando ao seu final, mas mesmo assim, não tem você não vê uma mercadoria ruim, não, uma mercadoria boa. Uma mercadoria boa, boa e de primeira qualidade. Agora, pessoal. Abacaxi, bora, abacaxi, preguês, preguês. Nessa época, abacaxi, manga vem muito aqui, pessoal. Abacaxi eu tenho, Aí, falei pra vocês, mas vem muito. Coisa barata, não tem terra da cara, nada. Barato não é verdade. É que o proprietário. Abacaxi, ué! E aí eu vou. Abacaxi, mano, tá acabando, ó. Só tem dois agora. Tá sem mão verde, não sem mão verde. Daqui a pouco tô finalizando esse vídeo. Assim, o sol muito quente, fica ruim pra andar na feira. O sol muito quente. E praticamente já andei a feira toda, né, pessoal? E aí eu vou parando por aqui. Porque o que eu tinha de fazer já foi essa feira muito boa. E nesse exato momento, pessoal, eu quero pedir a vocês que vocês se inscrevam no canal do meu amigo Erivan Vida Simples. Se inscrevam também no canal. Aqui no meu lado, Silvio Naldo, Mira. Dê uma passadinha no canal de Joel Florencio. Né? Dê uma passadinha no canal dos Matutos do Brejo. Né? E não esqueçam de se inscrever no canal do Neco Bala, né? Que é esse cidadão que fala com vocês, né? Nesse exato momento. Então, pessoal, tenho mais que agradecer a todos vocês e a todos do outro lado, ou do outro lado da telinha, né? E espero que vocês passem a gostar desse novo conteúdo, né? Desse novo vídeo, né? E até a próxima, né? Ou até o próximo vídeo, assim, né? Tchau e um abraço para todos vocês.